patriotas, meus amigos, hoje acontece em todo o Brasil a verdadeira festa da democracia, onde milhares e milhares de heróis patrióticos estão nas ruas, nessa belíssima festa, vestidos com as cores dessa nação, o amarelo e verde, patriotas. Acontece isso também aqui no Nordeste, onde em Maceió milhares foram, enfrentaram a chuva, ou seja, embaixo de chuva foram às ruas demonstrar o seu apoio ao voto impresso e auditável, em apoio ao Brasil, em apoio ao capitão Jair Messias Bolsonaro, o primeiro presidente que depois de 30 anos foi eleito e até agora nenhum tipo de corrupção diretamente ligado a ele aconteceu. Isso é inédito. Só por isso ele já pode sim ser chamado de mito num país de ratos como é o Brasil. Patriotas, esta festa também está acontecendo em Copacabana, onde a população, a linda população carioca, não decepcionou e foram a Copa, vestidos nas cores do Brasil. E foi lá, e é lá que a imprensa internacional está aí tentando diminuir esta festa com milhões de pessoas em todo o Brasil. Patriotas, prestem atenção como essa imprensa é sinistra. A mesma El Jazeera, que há uma semana atrás eu mostrei para vocês aqui uma matéria feita por ela, onde ela mostrava a imensidão da quantidade de pessoas vestidas de vermelho nas ruas protestando contra Bolsonaro. Hoje, essa mesma televisão escolheu um lugar bem distante da população para mostrar os protestos. É ou não é uma verdadeira casa de aranha esta imprensa mundial? Pois é, meus amigos patriotas, esta é a imprensa que trabalha contra o Brasil. Não é só a imprensa nacional, não é só a Globo que está trabalhando contra o Brasil. A imprensa internacional, que é sustentada com dinheiro chinês, está trabalhando para diminuir o nosso país, para diminuir o nosso governo, porque o objetivo deles é outro. Esta El Jazeera, essa TV que vocês sabem de onde ela é, eu não posso falar o nome do país aqui no canal, ela fez uma matéria semana passada mostrando que cada vez mais é crescente o movimento vermelho no Brasil. Aí ela pegou e ampliou, ou colocou aí fotos do passado para demonstrar que a maioria no Brasil são contra Bolsonaro, mas hoje ela foi para um local bem distante da população para mostrar a manifestação, a mega manifestação, o apoio ao capitão Jair Bolsonaro e seus projetos. Pois é, patriotas, estes são aqueles que estão lutando dia e noite para que o Brasil não dê certo. Meus amigos patriotas, o que me resta perguntar para vocês é o seguinte: quem está pagando para que, por exemplo, esta imprensa diminua a quantidade de pessoas que foram às ruas hoje protestar em favor do Brasil?